E aí, galera, beleza? Vamos falar hoje. Olha que cabelo bonito, hein, cara? Jesus Cristo. Vamos falar hoje aqui de uma cerveja que eu não vou mais fazer, velho. É a cerveja para brameiro. A história dessa breja é a seguinte: a gente ia pro Rock in Rio, ficar no apartamento de um amigo que mora ali na frente do Parque Olímpico. Ele é um paulista, mas tem uma. Ele é paulista, não, ele é carioca, mas mora em São Paulo já há um tempo. Mas tem um apartamento ali. E ele nunca tinha ido ao Rock in Rio. E a gente encheu o saco dele, ele quis ir e tal. Tem um brother que é amigão dele também que foi. E eu falei: não, velho, então vou fazer o seguinte: vou fazer uma breja pra levar. A gente deixa lá no AP. E a gente toma lá antes de ir, quando voltar, sei lá. E no sábado, como tinha uma porra do show do Pop lá, da Anitta e o caralho lá. A gente não ia no sábado, a gente ia fazer alguma coisa lá. Bom, os caras são iniciantes, não tô acostumado. Falei, vou fazer uma lagerzinha, meio light assim, né? Pra eles tomarem. Bom, cara, eles tomaram, né? Tomaram, gostaram pra caralho e tal. Só que eu odiei. Não aprendi a fazer cerveja pra fazer aquelas merda lá nessa merda aí, não. É assim, ó. Ou eles aprendem a tomar cerveja de verdade, ou não vão mais tomar mais cerveja. Eu não vou mais fazer isso aqui, não. Se você é brameiro, se você tem amigo brameiro, tá uma receitinha boa. E eu não faço mais. Ficou boa pra brameiro, mas pra mim, não curti, não. Dá pra você beber e tal, sei o quê. Dá pra beber pra caralho, dá pra encher o rabo de cerveja assim, mas. Honestamente, não faz o meu estilo, cara. Eu já passei um pouco dessa fase aí. Mas, de qualquer forma, sempre tem aquele cunhado, aquele tio, aquela sogra, aquele parente que ainda não tá acostumado a tomar, né, velho? Então, pra esses aí, ó, você faz essa breja aqui que vocês vão ver a seguir. Mas, pra quem quer uma lager de verdade, espera sair as próximas que nós vamos fazer aí, tá bom? Fui. Bom dia aí. Ó, o merchan, ó. Até ficou com o meu boné preto, agora tive que usar o boné branco. Camisa de Dia do Brasil, hoje é 7 de setembro, ó. Seguinte, vamos começar a nossa lagerzinha de Rock in Rio. Ó, colocando aqui os 38 e pouquinho de d'água. Tá ali com o nosso filtrozinho. É a receita tradicional que eu já falei pra vocês. Só vai mudar ali a levedura, que nós vamos usar a German Ale, a German Lager dessa vez. Então, vamos deixar o bicho encher. E eu já liguei a paradinha aqui. Nosso querido Craft Beer. Vou corrigir os sais e vamos liberar aqui pro trem. Vou deixar aquela aguinha equilibrada, sulfato cloreto 1, mais ou menos. Então, ó, bacana. Fui. Salve. Sais corrigidos. Já estão ali. A água. 5 gramas de cloreto de cálcio. 5 gramas de sulfato de cálcio. E 1 grama de sulfato de magnésio. Esse aqui é o perfil para a minha água. Ok? Os maltes eu comprei moído. Porque, como vão ser duas braçagens hoje, eu não quero perder tempo. Então é só jogar ali. O couro come. Agora vamos esperar subir a temperatura. Vou ter que comprar outra bombinha. Que essa aqui não está muito confiável, não. Está muito católica, não. Vou mandar o pau. Mexi, 36 graus. Vocês estranham essa rampa aí, né? Eu também estranhava. Mas tá funcionando. Então eu faço ela, faço de 55. Não perco nada. Se eu ganho, eu não sei. Mas que eu não tô perdendo, eu não tô perdendo. Tá ficando bacana. Então, o time que tá ganhando não se mexe, né? Ai, caralho. No pH ali, deu a medida no pH. 5,8. Vou descer duas gotinhas aqui. Que é de ácido lático, que é pra dar uma melhorada aqui no nosso. Dar uma descida no pH pra chegar no 5,6, mais ou menos. Vamos ver, beleza? Aí, ó, pus umas gotinhas lá. Aquelas quatro não resolveram. Essa pipetinha aqui que eu tô usando é. Ele é menor que a outra, cara.
Ela tem um bico pequeno. Olha. Ela é bem pequenininha, casa do refratômetro. Daí eu pus mais um pouquinho, ó. 5,6, perfeito. Agora é só deixar o bichinho tocar o pau ali na mostura. Agora já tá na protease ali. Vai subir para beta-amilase e vai ficar lá uns 60 minutos. 60, 70 minutos. Bom? Fui! Rapaz, um dia que é pra dar merda com força, velho. Não é pouca, não. Primeiro, eu saí, deixei o equipamento aqui, fui ali, dei uma bobeada. Saí, olhei, tava se recirculando legal. Falei, ah, tá tranquilo. Começou a subir aí pra beta. Tava circulando bacana, eu caí fora. Fui ali dentro fazendo não sei o quê. Não sei se eu fui cagar, sei lá. Cara, voltei, achei estranho, tava pingando ali, embaixo ali e tal. Falei, caceta. Tinha transbordado, cara. Transbordou aqui por cima, caiu, sei lá, uns 2 litros lá pra baixo. Caiu em cima do controlador, sorte que não deu tudo, caiu na caixa de energia, foi um regaço. Beleza, até aí comecei a limpar, tava circulando, beleza. Aí que eu fui mexer na caixa, pra dar uma secada nela, pra água não chegar nos fios. Buf, deu uma quedinha de energia, o craft beer desligou, aí a porra da bomba não ligava mais. A bombinha não ligava mais, e a tela começou a piscar. Eu falei, merda, deve ter molhado essa porra aí dentro, né? Eu vou desmontar essa porra agora e vou ver como é que eu faço. Aí abri tudo, limpei a tela por trás, limpei os contatos, sequei com o secador, caralho. Voltei, montei, liguei. Beleza, funcionou, menos a porra da bomba, velho. E não teve jeito. Na hora que eu comecei, eu dei umas pancadinhas nela, ela funcionou. Aí voltou, agora depois que ela desligou, não funcionou mais. Pode dar porrada que for. A sorte que eu tenho uma bomba daquela 15R que eu tinha deixado de stand-by aí. Eu ia vender ela essa semana. Vou vender ainda. Hoje é o último dia dela aqui. Primeira vez que eu usei. Tava na caixa. Mas como é que eu vou usar se eu não tenho as conexões, cara? Aí eu fiz essa genial conexão de um siliconão grande que tinha aí, com outro siliconinho da bomba que tava lá, puxando aqui, tá passando direto essa merda. Merda não, é boa, mas coisa. E tá indo lá. Gambiarra pouco é bobagem, né, velho? Mas tá rodando, ó, tá circulando, tá clarificando, mas tá vazando ali, ó. Fica vazando um pouquinho aí. Então, negócio aqui como eu consegui fazer. Vou ter que fazer assim o resto do dia, porque eu não vou desmontar essa porra aqui, ligar aquela bombinha outra vez e ela parar outra vez no meio do caminho. Tem que comprar outra, né? Nessa aqui já tinha me passado aí o link. Eu falei, ah, tá funcionando, depois eu compro. Burrão pra caralho. Beleza, vambora. Vambora porque atrasou todo meu cronograma hoje. Era pra ser uma tarde tranquila, vai ser uma correria de novo. Olha lá, o outro tá pronto ali já, ó. Esperando a hora dela, ó. Vai levar um tempo agora. Ó, com essa confusão do caralho, eu não sei quanto tempo tá misturando aí. Eu sei que tá com 1047, 1045 de pré-fervura. Era para dar 1037. Subiu pra cacete. Fiz o iodo ali, ó. Tá tranquilo. Agora. Fazer outra merda aqui, né? Tô contente. Vou fazer outra merda. Ó, clarificação, cara. Tá muito bacana. Ó. Ó como é que tá clarinha, ó. Tá bem bacana mesmo. Então, se eu vou fazer o seguinte. Caralho. Roscou tudo. Eu vou partir pro mashout, beleza? Deixa eu arrumar essa praia aqui. A São Paulina lá. Aí, ó. Depois das muitas merdas, a primeira tá indo pra fervura. Deixei a praia toda ali. O cachorro tá aqui, ó, fiscalizando, trazendo alguns micro-organismos que vão fazer a diferença na breja. Sai pra lá, ó, Lazareno. Ó, fiscal de cerveja dos outros. É, ó. Vamos lá. A traia tá aí. Agora eu tenho que decidir o que eu vou fazer daqui a pouquinho com essa traia. Para do primeiro lúpulo. 15 gramas de Columbus. Para fazer aquele amargorzinho discreto. Pra galerinha que não curte muito amargor, então vai ser discreta. Olha que coisa linda, ó. Bonita, hein? 20 minutos. 20 gramas do Sass. Maravilhosa, o lúpulo mais maravilhoso para lagers que eu conheço. Também não conheço bosta nenhuma, né?
com a minha câmera Woman. Não sei se eu olhei na panela, hein? Tá bom. Ó, a minha câmera Woman, ó. Isso, Paulinho. Aí, ó, tá no resfriamento. Já joguei o último lúpulo. Pra tentar minimizar o estrago do tempo, eu vou armazenar essa água quente aqui pra lavar a panela, pra ajudar a lavar mais rápido. E eu peguei o seguinte, eu peguei o malte que eu tinha lá, antes de descartar, corrigi a água da segunda abraçagem, lavei aquele malte com uns 5 litros, coloquei aqui a mistura daquela água com daquela lavagem com a água aqui que eu tava esquentando, eu lavei lá uns 35 graus, não sei nem o que vai dar, e agora eu tô esquentando essa água aqui para chegar mais no mexinho já, enquanto eu tô esfriando aquela. Então aí é só eu terminar esse resfriamento aqui, transferir, lavar essa panela rapidona e já jogar aquela água que tá esquentando lá. O baldão já tá ali, vou sanitizar ele agora, coloco 70 para sair mais rápido, tô perdendo tempo. E boa! Vamos ver se a gente minimiza o estrago, ainda tem que ver como é que vai ficar a bomba, eu vou desmontar ela, vou tentar usar de novo. Se não funcionar, eu vou partir pra alternativa. E hoje à noite eu já tenho que sair pra tomar uma com meus amigos, velho. Então tem que terminar essa porra aqui logo, senão eu vou me fuder, né? Estamos aí transferindo a primeira. Ó. Não vou nem deixar muito tempo aqui no descanso. A mulher já tá dando uma força lá, me ajudando, lavando lá a outra panela. Mas a posição não tá boa de mostrar não, né? Lavando as panelas lá, daí... terminar aqui rapidão, lavar essa e voltar. A água aqui tá esquentando ainda, vai ficar na temperatura do mexim, os mortos tá tudo moído, ou seja, vamos ver se a gente já dá um passo rapidão. E aí eu vou desmontar essa porra dessa bomba, ver se eu consigo salvar ela de novo. Se não, torna a gambiarra outra vez. Ó, tá aí, ó. Vou ver a temperatura que tá lá, tá 30 graus, eu não vou abaixar mais não, porque vai demorar um tempo ainda, né? Ops, deixa eu ver aqui. É, ó, 30 graus. Ei, caralho. 30 graus. Ah, vocês não vão ouvir. Foda-se, tá? 30 graus e daí... como vai ficar parado ali um tempão ainda, até eu terminar outra já vai baixar a temperatura. E aí nós... né, continua. Bora. Pronto, né? Cagou tudo. Agora deu um jeito. Já tá com... 41 graus. Nós nem vamos fazer aquela mesma rampa lá primeiro, porque já passou a temperatura aqui, já tem vontade de esquentar a água. Não tem problema. Vamos jogar uns maltes. E vamos acelerar o negócio aqui. Porque nós já estamos atrasados. Já não vai ter compromisso. Não pode fartar. Compromisso de cerveja sagrado. Foi. Bora pra mais uma. Aí, ó, o pHzinho também tá no grau 5.5. Tá massa. Tá massa. E aqui tudo andando calmamente. Bombinha funcionando. Vamos ver em que posição nós estamos aqui da abraçagem. Nós estamos subindo. Nós estamos subindo com o alvo em 67 graus. Certo? Vambora lá. Agora eu vou abrir uma. Eu vou tomar minha brejinha light. Chegou nos 67. Aí, ó. Tá recirculando, clarificando bem. Ficando bonitinha já. Agora tem um tempo aí pra ela agora. Vamos esperar a bichinha aí, ó. Ó, o teste do iodo deu perfeito, ó. Já foi. Eu medi a gravidade ali, tá 1050. 1050? Deixa eu ver de novo aqui, peraí. 1050. 1050. Era pra estar 1037. Tá bom, né? Ó, tudo bem que tá um pouquinho quente, aí tá descalibrado um pouquinho. Eu não vou perder nem muito tempo, cara. Vou esperar chegar no tempo ali da conversão, porque dá uma olhada nessa clarificação. Ô, caralho.
Embaçou tudo a câmera. Vamos ver, ó. Deixa eu desembaçar aqui. Dá uma olhada na clarificação, cara. Não dá, né? Olha isso. Tá praticamente transparente. Oh, caralho. Agora que tem que ser macro, ele não coloca macro. É. Tá clarificada demais da conta. Então nós vamos fazer o seguinte. Deu ali, a gente já parte com mesh-out e fervura. Pra quem queria terminar às 3 da tarde, é quase 6. Tamo indo, né? Ó, Columbus, 15 gramas, quase na hora. 15 não, tem um pouquinho mais aqui, porque eu peguei todo o restinho que eu tinha ali, a capa com ele, então deu quase 17. Vamos ver como é que a galerinha vai reagir. Não dá nada também de diferença do BU. Quase nada. Vamos ver quanto tempo falta aqui. Ai, ai. Faltou 1 minuto e meio ainda. Vou esperar pra marcar, né? Olha lá, apitou. Vamos jogar lá, ó. Tem que gravar pro Instagram ainda. Pra confusão. Então já apitou. 15 gramas. Na verdade, 16 de colunas. Mas não é lá, ó. Vai pro canal. Tem que gravar pro Instagram ainda. Cara, aí, ó. Dia de mexer com breja é dia de mexer com breja, né? Tô acabando de atar essas bichas ainda aí, cara. Essa é aquela APA smashzinha lá, single chinook e single malt. É, deu bastante o rendimento, ó. Encheu aquele post mix ali e agora encheu esse aqui também. Eu vou carbonatar, tô assistindo um filminho ali, pá. E cuidando aqui da encrenca, né, velho? Por isso que de vez em quando dá merda. Esquece de olhar pra cerveja. Ó, 20 minutos. No final, mais 20 de SAS. Capitão no caré. Dói pra cima, já foi. 20 de SAS. Desse aluminho da bacana. Tá ficando escuro já, ó. Tá ficando escuro. Eu tenho que terminar esse troço porque eu tô atrasado. Ó, vou empurrar isso. Vou jogar uns lucros agora no lipo. Então, vamos pular agora aqui, ó. Preto, pega a água aqui dentro. Aqui ali. Põe dentro da panela pra guardar. Se bem que eu não vou usar, né? Pronto, ela tá resfriando rapidão. Ela já chegou a 36 graus ali, bem rapidão. Tô assistindo um filme aqui, o pau tá comendo. Minha mulher já foi pra balada e eu tô aqui ainda. Chifrudo do caralho. Olha o rolo que eu fui arrumar, né? Tem que terminar logo aqui, filho. Senão a mulher fica na balada sozinha lá, o bicho pega, né? É? Ainda bem que ela vai com o meu irmão, senão o couro comia. Senão... Mas aqui é compromisso, né, velho? Tem que terminar. Se não terminar, não pode ir pra balada, não. Vamos lá. Aí, ó. Agora tá. Tá cheia a bagaça. Prontinho agora, só pra gente aerar. Meter um oxigênio aí. Inocular levedura. Bora. Aí, ó. Vamos oxigenar. Meter uma, duas aqui dentro. Faz diferença, né? Um lagerzinho faz diferença. Bom? Desligou. Chegou a hora da gente inocular. Vou colocar. Ó. Essa é a German Lager. Vou colocar essa criança aqui. É óbvio que não vai ser só esse, né? Vou colocar esse aqui só pra começar, porque nós fizemos um start. Essa daqui e o starterzinho que nós fizemos, 2 litrinhos.
peixinho tá aqui dentro ainda, tem que tomar cuidado. Finish. Ok? Aí, galera, a nossa breja aqui pro Rock in Rio. Olha aqui, ó. Essa aqui é a nossa lagerzinha bem light. Ó que coisa linda, mano. Aqui, um pouquinho de espuma. Aqui, ó, nosso barrilzinho. Nosso barrilzinho. Pra gente ir ali, ó. Na cidade do rock. Com a nossa breja. Os nossos amigos aqui, ó. Aê! O roqueiro. É hoje, bebê. Hoje é dia de rock de bebê. Aqui o...